weather here, which is a day like this, if it's raining, you cannot paint, right, in general. So I'd like you to talk about this. Also, you use the scissors lift. And then I will pass to Eric to talk about how groundswell work around it. Bom, de uma forma, cada prédio, cada local exige um tipo de equipamento diferente, né, se for para falar sobre os equipamentos também. Por exemplo, para pintar um prédio, eu já pintei um prédio de 96 metros de altura. Para pintar um prédio, são balancinhos, plataformas, elevatórias, né? Esse tipo de parede é feita com esse lift. Dependendo da altura, também é possível fazer utilizando escadas. E também tem aquela plataforma articulada lá, que é essa, e tem a outra que é tipo uma girafinha, esqueci o nome agora. Mas é claro, estar pintando na rua é justamente tem esse lado complexo, porque tem a ver com condições climáticas, tem a ver com estar no frio, estar na chuva. Quando eu cheguei aqui em Nova York, acho que estava uns 40 graus. E agora, tipo, eu passei por acho que todas as estações, principais estações, e agora está muito frio, e pintar no frio realmente é complicado. Então, justamente eu programei o meu projeto para durar até agora, esse mês, já prevendo as condições climáticas, porque eu, particularmente, não tenho experiência para poder produzir murais no frio. Eu sei que eu já conheci artistas da Europa e tudo mais, tem uma equipe grande na França de muralismo que pode estar abaixo de zero, que os caras estão lá pintando. Mas eu, quando dá uns 9 graus, eu já não aguento mais, então eu prefiro voltar para o Brasil. Each building in each location is unique, and they require their own strategy and equipment. I painted buildings as high as 96 meters high, and typically you will have the platforms which you can bring up and down with pulleys as needed. This one we did with the pulley, I'm sorry, with the lift, and depending on the height, we can also use ladders, but every one is unique. And of course, doing street art, the weather is always an issue. There's rain, there's wind, and essentially, when I arrived for this project, it was 40 degrees Celsius, and this project has seen all seasons. And I tried to schedule it so it would precisely end right now. I essentially tried to foresee this because I know that in Europe and France there are mural artists who work at below zero temperatures. I'm not one of them. If it's below 9 degrees Celsius, I try not to work at all. Eric, can you tell us about the way groundswell does it?